Esses senhores se reúnem semanalmente no pátio do colégio, mantendo a memória viva por meio da escuta de músicas antigas, tocadas neste aparelho. Mas qual a importância da memória? De preservarmos nossa cultura, nossa tradição e nossa arte. Neste vídeo, vamos percorrer caminhos em busca de pessoas que nos ajudem a refletir sobre memória, preservação e patrimônio. Neste edifício, funciona a Secretaria de Estado da Educação. Há muito tempo atrás, alunos da Escola Caetano de Campos circulavam nesses corredores. Vamos agora ao Centro de Referência em Educação Mário Covas, onde há uma equipe responsável pela memória da escola. Oi, Bruno. Olá. Bem-vindo ao Centro de Referência em Educação Mário Covas. Obrigado. Estou aqui com a Fabiana, ela é do Memorial da Educação. E eu gostaria, Fabiana, que você me contasse um pouco o que é esse acervo que está aqui à nossa volta. Esse acervo, ele faz parte da Escola Caetano de Campos. E aqui a gente preserva a memória da escola e do seu cotidiano. E eu vejo a escola, o ambiente de todas as nossas escolas, como um marco de existência, de relação com a sociedade. O projeto de preservação do acervo da Escola Caetano de Campos, ele nasce com a criação do Centro de Referência em Educação Mário Covas. E aqui tem um exemplo muito interessante, né, que são as cartilhas, né, que foram utilizadas para a alfabetização dos alunos. Todo mundo se lembra da lição da pata. E hoje, esse tipo de material é um material raro de se encontrar. Né? Ele são traz uma memória de um pensamento de educação antigo. Exatamente, né? A história do processo de alfabetização. E aquele sino? O sino é sempre curioso, né? Era o sino do sinal da entrada? Era o sino do sinal da entrada, né? Para a organização da fila, para a saída, era sempre tocado o sino. E essa sala de aula aqui? Então, essa daqui é uma fotografia de uma sala de aula da Escola Caetano de Campos em 1908. E para quem duvidou da importância do patrimônio cultural ser preservado, vai ter que agora dar a mão à palmatória, viu? Estamos no Arquivo Público do Estado de São Paulo com o seu coordenador, professor Carlos Bacelar. O que é o Arquivo do Estado? Nós somos o órgão da memória, o órgão que preserva a história de São Paulo para que o cidadão possa acessar e usufruir dessa história, seja para cobrar os seus direitos, seja para cobrar os governantes, e seja para conhecer a história em si mesmo, que nós temos aqui 500 anos de documentação para comprovar isso. Vocês têm recebido profissionais de educação no arquivo? Nós temos um acervo da Secretaria da Educação muito grande, né? E, por exemplo, nós temos os livros de frequência e de registro de aulas das escolas públicas de São Paulo no século XIX. São todos aqui. Então você consegue pesquisar um pouco como foi a educação em São Paulo no século XIX através desses documentos. Então volta e meia aparece pesquisadores. Até pouco tempo teve uma pesquisa que foi desenvolvida aqui, muito interessante, que mostrou, por exemplo, que no século XIX havia escravos matriculados em algumas poucas escolas aqui em São Paulo. O que inclusive era ilegal, escravo não tinha direito a estudar. Mas encontrou-se, quer dizer, então a história da educação precisa ser um pouco recontada. E os documentos estão aqui. E como está dividido o prédio do arquivo? O prédio do arquivo, ele é dividido em vários setores distintos. Essas são as fichinhas que a gente trabalha, né? Ainda são o nosso método de busca. Algumas têm fotografia. E a maioria, que é do Arquivo Geral, né, do Serviço Secreto, elas vêm só com o nome. Você pode ver que até o Marx está fichado no DO. Né? E o Pablo Neruda. E o Pablo Neruda, tem muita gente fichada aqui.
Isso que vocês estão vendo é uma documentação de origem pública das diversas secretarias do governo estadual paulista, aqui na sua forma de documentação encadernada. Aqui está constituído basicamente por quase 11 mil latas. Dentro dessas latas tem documentos desde o século XVII. Aqui nós temos os jornais e revistas antigos do estado de São Paulo. Aqui tem separado algumas imagens do final do século XIX e começo do século XX. Tem uma documentação mais recente que está em tratamento aqui no setor. Eles estavam assim. Tem todo um procedimento que é a higienização, digitalização da documentação e reacondicionamento. A gente vai conhecer agora o primeiro espaço, que é o núcleo de conservação do arquivo, onde fazemos a higienização dos documentos. Após o documento ser higienizado, ele vem para ser restaurado, então, onde nós fazemos a reconstituição do suporte. E a gente precisa que o documento saia daqui restaurado, com as características originais respeitadas e com a menor intervenção possível. Terceira e última etapa do tratamento do documento é o acondicionamento dele, que é feito aqui no núcleo de acondicionamento e encadernação. A documentação pública é a documentação que, em última instância, é aquela que preserva os direitos do cidadão, preserva a história de São Paulo, preserva o registro das ações que os governos desenvolveram no território paulista desde o século XVI até a atualidade. Aqui, a Secretaria de Estado da Cultura abriu o CONDEFAT, conselho responsável pela pesquisa, identificação, proteção e valorização do patrimônio cultural paulista. Vamos agora conversar com sua presidente, Rovena Negreiros. O patrimônio que a gente protege são os bens materiais, podemos proteger também os imateriais, por exemplo, o caipira paulista, a figura dos bandeirantes, que são bens imateriais que a gente pode também reconhecer valor. Então, o patrimônio que o CONDEFAT referencia são agregações de valores que se fazem a monumentos, as igrejas, que são exemplares também de uma arquitetura de época, de determinados períodos do desenvolvimento, ou dos jesuítas, ou de outras ordens religiosas, casas, casarões, palacetes, a paisagem natural, como a Serra do Mar, por exemplo, que é um bem protegido pelo CONDEFAT. Falando em patrimônio, sempre falamos em tombamento. O que é o tombamento? O processo inicial de um tombamento é quando você faz um estudo e verifica que aquele bem ou aquele patrimônio ele tem algum valor para o Estado. Quando o secretário de Cultura reconhece junto com o Conselho aquele valor, ele é registrado num livro que se chama Livro do Tombo. Por isso a palavra tombamento. Estação da Luz. Lugar intrinsecamente ligado à história de nosso estado. Este é um dos locais escolhidos pelo documentarista Barros Freire para o vídeo Monumentos de São Paulo. Me deu uma vontade muito forte de transmitir isso para todos, não só para as crianças, mas para os adultos também, que desconhecem a importância de um museu, seu significado. Na medida em que se visita um museu, se conhece o seu acervo, a história que ali está preservada e guardada, a pessoa assume a sua identidade. Assumindo a sua identidade, passa automaticamente a respeitar o museu, a cuidar do museu e passa a automaticamente a ter ações consequentes da cidadania. Uns 10 anos para cá, vem se cuidando e tombando também o patrimônio imaterial, né? As nossas canções, as nossas músicas, os nossos folguedos, a própria culinária, né? Porque tudo isso
faz parte da nossa cultura, da nossa identidade. E é fundamental que se preserve, que se guarde e que se divulgue principalmente isso. Né? Estamos na Pinacoteca Benedito Calixto, na cidade de Santos, litoral paulista. Aqui nós vamos encontrar o professor Alexandre, que nos contará sobre um episódio que o colocou em contato com o patrimônio artístico do estado de São Paulo. A escola estava passando por uma reforma estrutural muito grande e eu entrei num depósito e tava, todo o material de construção ainda estava lá. E eu vi o canto da tela, eu achei esquisito, pedi para os meus alunos darem uma ajuda ali e nós fomos tirando os sacos de cimento até que apareceu o quadro. Esse quadro fazia parte do acervo da escola já tem, ele foi doado pelo Bernardino de Souza, que é o pintor, que foi discípulo de Benedito Calixto. A nossa professora Denise, de Educação Artística, ela fez uma limpeza, não uma restauração, mas uma limpeza no quadro. É um quadro impressionante de se ver. Todos os detalhes do olho, do brilho do óculos, da mão, da palheta. Em 2005, que a Casa Civil estava fazendo um levantamento sobre o acervo do Estado, e aí né, entraram em contato com a gente. Aí nós fizemos uma pesquisa, tiramos fotos do quadro, da moldura, que é original também, com um dedicatório e uma homenagem ao Benedito Calixto, e mandei tudo isso para a Casa Civil. Estamos no Palácio do Governo, onde está localizada a Casa Civil, e vamos conversar com o Pedro Jacinto Cavalheiro. Há um catálogo do Patrimônio Artístico do Estado disponível na internet. Qual o objetivo desse catálogo? O objetivo do catálogo é resgatar a memória artística do nosso Estado, que tem uma representação muito grande. O nosso Estado tem obras de artistas, não só do Brasil inteiro, como inclusive alguns que não são brasileiros, mas o forte mesmo é obra de artistas brasileiros. Então, o que nós estamos fazendo? Estamos disponibilizando a pesquisadores, professores, estudantes de arte, informações sobre artistas que eles não encontram facilmente em livros. Temos alguns casos muito interessantes. Por exemplo, tem um artista, pintor, chamado Francisco Cuoco. Não é aquele ator de novela, não, ator de televisão. É um homem já que passou dos seus 70 anos de idade, professor, continua dando aula. E nós tivemos que descobrir onde estava a família e tal, localizamos o artista. Quando nós vimos o currículo dele, é impressionante, um currículo enorme, um artista com uma participação importante no processo todo, desenvolvimento da arte, aqui em nosso estado, especialmente no Brasil. E o artista ficou tão emocionado, mas emocionado às lágrimas, sabe? De virar para a gente e dizer assim, olha, eu queria agradecer ao governo de São Paulo pelo que está fazendo por nós. É interessante porque, na verdade, eles fizeram por nós. São os artistas é que fizeram, na verdade, por nós. O que o governo está fazendo agora é uma espécie de lição de casa. Quais as potencialidades do catálogo do Patrimônio Artístico do Estado de São Paulo para os professores da rede pública estadual? Nós colocamos lá no catálogo links divididos em três categorias: São Paulo, Brasil e Mundo, só de Museu de Arte. São mais de 450 links para museus de arte no Brasil todo. Então, você que é professor de arte, você que é pesquisador, ou você que é aluno interessado em arte, olha, no catálogo eletrônico você tem informações, você tem um portal, um verdadeiro portal de acesso a esse universo maravilhoso que só o ser humano é capaz de produzir, que se chama arte. Como essa temática surge no currículo de arte do Estado de São Paulo? Surgiu no currículo de arte do Estado de São Paulo a partir das experiências que eu e Gisa Picoski já tínhamos feito em relação a outros materiais, a outros currículos. Pensando todo o universo que pode ser ensinado em arte como territórios que não somem, né? Mas estão sempre em conexão. Um desses territórios é o patrimônio cultural, um território que vai cuidar das questões de preservação e restauro, do que são bens simbólicos, o que é um bem simbólico, o que é um patrimônio cultural material e imaterial, o que existe num museu, por exemplo, que faz isso também. A escola olha muito mais para a história da arte do que os monumentos, os prédios, a cidade, as obras enquanto patrimônio. É sintomático, a gente está aqui nesse parque e não está dentro de um museu. Um parque, um jardim, também ele é patrimônio, né?
E a gente acredita que se a escola cuidasse um pouco mais das visões do patrimônio, que os professores e os alunos compreendessem mais, talvez cuidassem melhor do que é um bem público, né? E a escola é um bem público também. Estamos aqui nesse parque pensando, né? Que bom ver isso aqui cuidado, né? Preservado, gente fazendo caminhadas, né? O patrimônio está no dia a dia das pessoas. É preciso cuidar desse coletivo. E o patrimônio cultural, enquanto um território, enquanto um olhar especial, pode fazer com que cada um de nós possa olhar determinadas coisas também com esse novo olhar. Preocupado com o patrimônio cultural, um artista procurou intervir na paisagem urbana, chamando a atenção e provocando nosso olhar. Seu nome? Eduardo Surur. Os professores receberam na sala de aula um material que mostra o colete nas obras. Como ele vai se relacionar com essas imagens, com essa proposição que você fez nessas intervenções? Eu faço uma provocação da memória do espectador, né? O colete salva-vidas representa o quê? Representa o salvamento, o resgate. Então, no momento que eu instalo um colete no monumento, eu estou propondo um salvamento desse monumento, a preservação e a manutenção desse monumento, mas, ao mesmo tempo, eu estou provocando o público que vê esse colete e ele deveria se perguntar como é que ele tem cuidado e como é que ele tem feito esse resgate da própria memória, né, e da história. Eu instalo as exposições em espaço público e trato de uma questão comum a todos, coletiva, como o caso dos coletes, que era do patrimônio histórico, os caiaques e aspectos sobre a preservação dos rios, as bicicletas voadoras na Paulista, sobre uma questão de deslocamento, de espaço, de transporte. O seu ateliê ele fica bem de frente para o Rio Pinheiros, né? E aqui foi uma das suas instalações que você fez aqui na frente. Eu gostaria que você contasse um pouco como era essa instalação aqui no Rio Pinheiros. Ela tratava de um resgate histórico, ele tratava da memória da cidade. Então, fez uma leitura do que esse rio era antes, até a década de 30. Nós temos documentos que mostram o rio sendo usado por esportistas, né, prática de remo. Então isso me chamou a atenção e eu resolvi fazer uma intervenção com caiaques e manequins de plástico, mostrando de volta esse espaço para o público de São Paulo. O mais curioso desse trabalho é que nas últimas semanas, devido às chuvas, o lixo da cidade veio tomando conta de toda a superfície da água e arrastou esses manequins e transformou radicalmente a composição do trabalho. A gente teve uma grande ilha de lixo que foi documentada pela mídia e eu acho que esse resultado acabou completando o significado do trabalho. De certa forma, essa obra não é só minha, essa obra foi minha e da cidade ao mesmo tempo, né? Foi um resultado coletivo. Voltamos ao ponto inicial de nossa jornada, mas com os nossos sentidos aguçados, a nossa percepção mais atenta ao tempo, a memória presente à nossa volta. Agora, com licença, vou ouvir com novos ouvidos canções antigas de alma paulista.